Dorothy Lamour, com amor te matei, sereia na areia do cinema. Dorothy Lamour, com ardor te adorei, no drama da primeira fila adorei. No drama o teu sabor azul, estranho como a primeira, a primeira Coca-Cola. Era miragem, fantasias de um mundo blue, e eu fui chorar na areia Dorothy Lamour. Por que sangrar meu nativo coração do sul? Ah, eu fui naufragar em teus olhos de mar azul. A tua cor, o teu nome, mentira azul. Tudo passou, teu veneno, teu sorriso blue. Ai, hoje eu sou água viva dos mares do sul. Não quero mais chorar de rever Dorothy Lamour. Sai, não acredito quando diz que não se atrasa. Você diz que é operário, sai em busca do salário pra poder me sustentar. Qual que no caminho da oficina há um bar em cada esquina você comemorar, sei lá o que é. Tudo que é nego torto, do mangue do cais do porto, ela já foi namorada. O seu corpo é dos errantes, dos cegos, dos retirantes, é de quem não tem mais nada. Dá-se assim desde menina, na garagem, na cantina, atrás do tanque, no mato. É a rainha dos detentos, das loucas, dos lazarentos, dos moleques do internato. Mas também dá-se a miúde, aos velhinhos sem saúde, às viúvas sem porvir. Ela é um poço de bondade, e é por isso que a cidade vive sempre a repetir. Joga pedra de mim, joga bosta de mim. As bocas salgadas pela maresia, as costas lanhadas pela tempestade, naquela cidade distante do mar. Amar é um amor serenado das noturnas praias, levantava as saias e se luaravam de felicidade. Nós criamos três modelos bíblicos inerentes à condição feminina, quais sejam: a Eva, sedutora de homens, responsável pela decadência moral da humanidade. A Maria, virgem, modelo de santidade e perfeição. E a Maria Madalena, a pecadora arrependida. Joana d'Arc. Cristianismo bem profundo, as etapas a vencer neste mundo, na busca da imortal sabedoria. Madalena, discípula atenciosa da virtude, sem sua, sem seu itinerário, compreendeu do Cristo relicário, do amor, perdão, compaixão generosa. Na Idade Média, a Igreja achou de criar mais um modelo. Passou a tipificar as mulheres como misteriosas,
três moldes já antigos. Não compreendiam, por exemplo, por que elas engravidavam, geravam filho, por que elas cultivavam ervas, descobriam remédios que curavam doenças. O jeito foi enquadrá-las no papel de bruxas ou feiticeiras, pois o saber era um privilégio masculino. No imaginário religioso e popular, as bruxas faziam feitiços em enormes caldeirões negros e andavam pelas noites duras, montadas em vassouras, aterrorizando cidades, aldeias. Cumpre-se a justiça. Estevão, o apóstolo perseguido, no sinédrio judaico foi julgado e, por amor a Cristo, apedrejado. Perdoou os seus vozes, comovidos. Os apóstolos então se dispersaram ao longo da Judéia e Samaria. Ilha de Malta, este é o ponto que estamos lançando hoje, falando do personagem bíblico Maria Madalena. Mas não uma Madalena perdida, não pecadora, pecadinha, fortificada pela humilhação encantada em lágrimas. O autor do livro, quando leia o dia em uma conselha neta, o doutor Conselho, mesmo consciente de que os alicerces e os homens ainda estão bem explicados na nossa sociedade, reconstrói a antiga concepção que foi edificada através de séculos, tecendo uma Madalena comum, meiga, amante, filha de uma época que a mulher não faria nem como mãe, porque a própria Maria, mãe de Jesus, teria que dar a luz em sua plena virgindade. O autor de Madalena, no Sagrado Feminismo, prefere uma outra versão da história, aquela que nos conta que Madalena teria sido a esposa de Jesus e mãe de seus filhos. O nome é Magdala, Miriam vivia no lugarejo da antiga Palestina. Sua infância tranquila transcorria, sem nunca imaginar suas filhas. Cabelos curtos, encaracolados, voavam virgens em suas correrias, com Lázaro e Marta a seu lado. Para alguns autores, Madalena seria um dos mais importantes apóstolos de Cristo, uma pregadora e uma santa. É sob este prisma que o poeta, escritor, médico, homem de alma revolucionária e metade feminina, tece seus versos em homenagem a Maria. As três Marias do Calvário. No flagelo do Calvário de Jesus, Pedro o negou pela terceira vez. Os discípulos temeram ao ver a cruz. Três mulheres ficaram cautivas. Três Marias de alma desesperada o seguiram da lancinante dor. Açoite, sangue, carne lacerada, aflitas, enfesado com o alto. Maria, a mãe, o filho acompanhava, com olhar de ternura e compaixão. Maria Cleófas sempre a confortava. Madalena, revolta e paixão. A sua madre é o tema, companheira que ele chama, no oferecimento do livro, de mestre da vida e amorosidade, fonte impermanente de inspiração. Juntos eles lutaram contra a ditadura, juntos construíram uma história de muitas lutas. Soma-se a isso o fato da Iacema ter me dado dois filhos deles, André e Maria, que é um chato de presença. É muita mulher na vida. Creio que seja por isso toda essa admiração que ele demonstra pelo nosso movimento Mulheres do Ceará Contínuo, que tem a imensa honra de colaborar com a promoção deste evento num restaurante que leva o nome de uma mulher corajosa e guerreira, que foi a pregaceira Maria Madalena. Senhor, te vejo nas horas, não te perdoe, perdoe. Senhor, quando é minha verdade renovada, meu desejo e paixão. Tu és a confidente mais amada, me acolhente na mente e coração.
A ti concedo a missão sagrada de anunciar a minha ressurreição. Senhor, vives em mim. Perfeito, nasceu junto. Quando ele escreveu Meninas Guerreiras, nós temos uma poesia para Madalena e fizemos uma poesia para Clara de Assis. E depois ficou aquilo, quando a gente reviu o livro, ficou aquilo na cabeça de Clara e Maria Madalena, eram muito parecidos. Quer dizer, era uma expressão do feminino amoroso e da relação feminina amorosa com o homem. No caso era Francisco, né, ela tinha um amor fora de série por Francisco e por Jesus, e no caso de Maria Madalena era Jesus Cristo. Então resolvemos estudar Madalena. Resolvemos não, já sei, mas hoje. Quero que estuda e aí na tarefa vai cumprir. Né? Então resolvemos estudar Madalena, que sempre nos atraía, porque era um personagem feminino da igreja católica, que passou por todas as fases possíveis. Mas a principal delas é que a igreja, durante muito tempo, tratou como pecadora, arrependida, como prostituta, como portal do demônio. Né? Eram os títulos que dava Madalena. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro, perfecto distingo